O amor me confunde. E eu sei que confunde a maioria das pessoas também. Mas eu sinto que a minha confusão é um pouco diferente. Se você conversa com pessoas, elas vão dizer que o amor é algo plural e que vem de diferentes formas. Eu concordo com isso, mas grande parte delas divide o amor com divisões muito gerais. Amor romântico, amor parental, fraternal. O jeito que eu penso sobre o amor é mais específico. Acho que o amor vem em formas mais plurais, ainda dentro dessas divisões. Me parece muito desleixado pensar todos os amores parentais, fraternais ou românticos que existem como iguais dentro de suas denominações. Penso que o amor vai além disso. Na minha vida, por exemplo, tive muitos relacionamentos românticos, mas cada um deles me fez sentir de formas diferentes. E acho que esses diferentes sentimentos que foram construídos são diferentes formas de amor também. A primeira vez que eu consegui perceber isso foi com você, Eva. Quando nós nos conhecemos, a conexão foi instantânea. Eu olhei nos seus olhos, era como se eu estivesse vendo coisas que eu nunca tinha visto antes. Nossa paixão surgiu de forma rápida, dura. O nosso relacionamento era só isso, era só paixão. Paixão é um sentimento forte e devastador, e ela pode ser boa quando é acompanhada de outros sentimentos mais profundos e duradouros. Eu aprendi isso com outros relacionamentos ao longo da minha vida. Mas o que nós tínhamos, o que sentíamos uma pela outra, era raso, momentâneo, dolorido. Eu idealizei você, Eva, o tempo inteiro, desde o momento em que nos conhecemos naquele bar. Eu pensava sobre coisas que eu gostaria que você fizesse ou falasse pra mim, e desejava isso o tempo inteiro. Desejava a sua presença de uma forma urgente, mas não a tua presença como pessoa, e sim como uma ideia. Um conceito que eu criei, com expectativas que nunca seriam atingidas. E à medida que o tempo que tivemos juntas passava, a sua falta se tornou mais prazerosa do que sua presença. Imaginar você me alegrava de uma maneira que estar ao seu lado nunca tinha conseguido. Mas ao mesmo tempo que esse sentimento crescia, a sensação de possessividade entre nós aumentava. Eu não queria estar ao seu lado e nem você ao meu, mas precisava saber onde você estava, com quem estava falando e o que fazia o tempo inteiro. Afinal, pertencíamos uma à outra, certo? Era isso que o amor significava. Era o que víamos nos filmes, na TV e em todos os lugares. Namoro viria seguido de noivado e depois matrimônio. Tudo isso para que cada pessoa pertencesse a uma alma correspondente, para que cada pessoa fosse finalmente completa. Você era só minha e eu era só sua. Sua propriedade, parte do seu ser. Éramos uma só pessoa, uma só alma que tinha sido dividida há muito tempo. Era isso que os gregos pensavam, não era? O mito das almas gêmeas, como Platão escreveu. Seres humanos não poderiam existir por si só. Uma existência individual era a punição dos deuses por nosso orgulho. Era a nossa missão de vida achar nossa outra metade. E, finalmente, tínhamos conseguido fazer. Era isso que nós pensávamos. Nós éramos tão jovens, Eva, e tão ingênuas. E daí que a nossa relação era superficial. Quem se importa se preferimos a falta uma da outra à presença? Por que se incomodar em construir algo mais profundo se já tínhamos aquilo? Fazer isso significaria mais esforço, mais trabalho, mais dor. E nós não queríamos mais dor, não conseguiríamos lidar com aquilo. Era a nossa chance de sermos completas. Tínhamos que agarrar ela o mais forte que conseguimos e não soltar nunca. Afinal, quem escolheria voltar à solidão e à tristeza? Quem escolheria arriscar suas emoções e mostrar seus defeitos e cicatrizes? Não precisávamos disso. Não precisávamos da realidade. O que tínhamos em nossas cabeças já era perfeitamente perfeito. Tínhamos medo que tomar esse risco fosse fazer a ligação tão frágil que construímos se quebrar. Então não tomamos e ela se quebrou mesmo assim.
Terminar com você foi quase tão doloroso quanto estar junto. A minha vida parou de ter lógica. Qual era o sentido em fazer coisas, comprar flores, olhar o céu, conversar com pessoas, pintar ou compor se você não estava lá para ver? Terminar com você não foi só algo real, porque terminar com você também significou terminar com a Eva idealizada que existia na minha cabeça. E isso sim doeu. Isso me dilacerou de dentro para fora. Nosso término me fez perceber o quanto minha existência dependia da sua aprovação, o quanto as coisas só faziam sentido se você gostasse delas, o quanto a sua falta temporária era importante para mim. Eu parei de viver por um tempo e tudo doía. De vez em quando você aparecia na minha mente, me falando coisas doces, mas eu sabia que aquilo não era real. Eu tinha sido, pelo tempo inteiro do nosso relacionamento, enganada pela minha própria mente. Horas, dias, semanas, meses, bem, muito tempo havia se passado desde que eu havia me sentido incompleta. Foi dilacerador passar em frente àquela floricultura e recordar as juras de amor que eu fiz e refiz de novo na minha cabeça. Olhar as rosas, as margaridas, as tulipas e ver que comprá-las já não fariam mais sentido algum. Mas tudo bem. Eu estava decidida de que você já não faria mais parte da minha história, não da maneira que eu havia idealizado. Eu não sei por que foi tão difícil, eu não sei por que foi tão brutal. Afinal de contas, eu havia vivido muito tempo sem a sua presença. E eu acho que não me faria mal viver assim novamente. Alguns chamariam o que eu fiz de distração, mas não considero isso. Eu chamaria de propósito. Eu busquei novos propósitos, eu fui atrás de me reconectar outra vez com quem eu sou, independente de Eva. Sendo assim, eu acho que passei a ter um olhar diferente sobre as coisas. Eu quero dizer, tudo ao meu redor já existia antes mesmo de eu existir, mas eu nunca dei atenção devida para aqueles pequenos, grandes fatos. E tudo parecia estático. Mas então eu notei que eu poderia não ser indiferente àquilo. Todos os dias, às 5 da tarde, eu passei a caminhar pela orla da praia, próxima à minha casa. Eu nunca fui praieira, mas eu pude notar o quanto assistir ao pôr do sol da praia me fazia feliz. Coisa que jamais me imaginaria fazendo por livre e espontânea vontade. Quase como se aquela beleza nunca houvesse existido. Tornou-se uma rotina sentir o vento guiar os meus cabelos, sentir aquele sol vívido, radiante, sentir a areia e ouvir o som das ondas do mar. Não obstante a isso, eu esqueci de mencionar que eu adotei um animal. Sendo direta, é um gato. E pode parecer loucura, mas eu amava aquele gato. E eu só esperava uma coisa dele: que ele não se esquecesse de mim em algum momento. E mesmo com os diversos arranhões e mordidas que eu recebi, eu amava aquele bichano. A sua pelagem negra e seus olhos verdes me diziam muito, mesmo no completo silêncio. Bastava o ter por perto para poder me lembrar o porquê eu amava tanto. Eu amava estar com ele, amava ver ele, observar ele e amava ele apesar de tudo e qualquer coisa. E não me importava com a quantidade absurda de pelos que aquele animalzinho depositava por toda a casa. Todo esse conjunto fazia parte do que ele é, afinal de contas. E eu estava satisfeita de conviver com ele, sendo o mais sincero eu e tendo o mais sincero gato. Sempre amei a arte. Considero a arte uma parte de mim. A arte é quase como uma explicação do que eu sou. A minha arte diz muito sobre a minha percepção de mundo e dos meus sentimentos. Eu não quero vir aqui com todo aquele papo sobre expressividade, mas eu não consigo descrever como é que seria a minha vida sem a expressão que as ferramentas artísticas me proporcionam.
Fazer o meu mundo através da arte é algo inexplicável. Constitui o meu espírito. Cada pincelada que dou em uma tela vazia, para mim é como colocar quem eu sou no mundo. É como rever toda a minha vida em cores e formas. Especialmente o meu colegial, em que Eduardo havia me incentivado a seguir essa carreira. Amo a arte porque, mesmo quando eu não estou pintando, eu gosto de pensar em tudo que já produzi e naquilo que eu posso produzir. Amo a arte no porvir, no pretérito e no agora. Amo a arte na sua eternidade. Nisso, cerca de 1 ano e meio havia passado. Era mais um dia de domingo, como vários outros domingos, e eu me encontrava na areia da praia a observar o entorno, as conexões, as relações e a própria praia, quando, de repente, meus olhos encontraram os teus. Senti um calafrio percorrer por toda a minha espinha. Era simplesmente a mulher mais bela que já havia visto. Fiquei sem palavras e isso bastou para perceber que havia me apaixonado. Eu estava perdida. A partir daquele dia, passamos a nos encontrar na praia. Aquele era o nosso lugar. Carolina, não sabes o quanto te amei, o quanto te idealizei, o quanto te desejei. O meu peito ardia em paixão juntamente ao teu. Éramos um só quando estávamos a sós. Eu pensava em você todos os dias, te entregava as mais belas flores, orquídeas, as tuas favoritas. Eu te dedicava as mais intensas juras de amor, que faziam cada átomo do meu corpo ferver diante das tuas reações. Amava ver o jeito que tu sorrias só pra mim, amava os segredos que tu confessavas só pra mim e amava o corpo que eu julgava ser só meu. Carolina, eu ouvia as músicas da rádio que sempre costumava ouvir, mas agora elas soavam de uma maneira completamente diferente. Pareciam inéditas, simplesmente pelo fato de que eu te enxergava nelas, eu te ouvia nelas e eu só via você em absolutamente tudo. Você era a razão de minhas lágrimas, do meu sorrir, do meu contemplar. Você era a razão da minha existência. E eu já não me recordava como a vida era antes de você. E acredito que o mesmo servia para você também. Bem, e com o tempo eu notei que esse desejo se extinguiu. Essa minha idealização de Carolina se foi por água abaixo. Eu conheci quem Carolina era de fato, seus pormenores, as entrelinhas de sua solidão, os detalhes dos seus defeitos, e ali notei que eu estava completamente entregue àquela mulher. Eu passei a amar não só o que Carolina me oferecia, mas o que ela oferecia aos outros, os seus sorrisos, seus abraços e até mesmo o seu silêncio. E não era preciso me distanciar dela para notar o quanto eu a amava. A amava enquanto presença e eu me conectava com ela ao extremo. Nós nos entendíamos tão bem e eu já não precisava de motivos para amar quem ela era. Estava além de sua aparência, além do meu desejo e além de qualquer outra coisa. Você me fazia tão bem e você me dizia o quanto amava estar comigo. Eu amei cada momento da sua presença e da sua ausência. Coisa que eu não notei em meus outros relacionamentos amorosos, em que o desejo falava mais alto do que qualquer outra coisa. Carolina era minha mulher, minha amiga, minha confidente. E eu não consigo sequer expressar o quanto ela me complementava. Mas não pelo que ela me fazia ser, mas sim como nós éramos em conjunto. Os pôres do sol que eu observei pareciam ter mudado significativamente e tudo parecia mais belo e você me fazia apreciar e amar os pequenos detalhes da vida sem precisar perdê-los para isso. Aumentava o meu espírito e evoluíamos juntas. Era tudo tão real, verdadeiro, você não precisava ser nada, a não ser você mesma. E eu passei a querer te eternizar no meu mundo, Carolina. Eu te pintei, Carolina. 1, 2, 10, 50 vezes. E tu parecias igualmente bela a primeira vez em que te vi. Teus olhos transmitiam paz, conforto, lar. E o teu corpo era o mais belo conjunto de curvas que eu já havia pintado. E meu bem, independente do tempo que ficaríamos juntas, você seria eterna nos meus quadros e logo o nosso amor era eterno. Eu passei a associar as músicas a você. E se eu pudesse,
as reescreveria só para que todos vissem o quanto eu te amo. E para sempre, aquelas músicas seriam tuas. Entretanto, mesmo com a felicidade que nós nos proporcionamos, eu estava ferida. Eu não conseguia evitar olhar para o espelho e me perguntar quem era aquela me encarando de volta. Eu era real, tudo era muito real, e eu não conseguia evitar de me sentir alheia a tudo aquilo. Antes que eu pudesse sequer perceber, já não me conectava mais ao mundo, só a você. E você me deixava fazer isso. Você cancelava seus compromissos, cuidava de mim como se eu fosse seu próprio filho. Estava sempre disponível e abria mão de tudo que fosse seu. Mas aquilo me deixava inquieta, porque eu sabia que você merecia muito mais. Você recuava para me dar mais espaço, se restringia, se limitava, deixava de viver a sua própria vida e eu genuinamente admirava a sua força, o seu amor, mas eu não conseguia fazer o mesmo. Tudo que eu queria era você. E a distância, por menor que fosse, me sufocava e te sufocava também, porque tudo que você fazia era ceder, e tudo que eu fazia era tomar. E eu sabia que você estava esgotada. Carolina, dentro do meu coração, cada pedacinho grita o teu nome. E sei que você é muito mais do que outra metade de mim mesma. Você é inteira. E você merece se sentir assim. Eu não tenho o direito de te invadir ou de te possuir. E se eu não consigo te dar esse espaço, é melhor nem mesmo eu estar aqui. Eu não te quero de branco, eu não te sonho no altar. Eu não te quero de branco, eu não te sonho no altar. Eu te quero linda, louca e livre, lado a lado, enquanto menos faça algum sentido estar. Lado a lado, frente a frente, dois elos de uma corrente, que o acaso aos poucos vai fazendo e desfazendo encadear. E mesmo que haja medo de te perder por aí de vista, tanto quanto me é possível, eu não quero que esse elo lindo se transforme em algema. Sei que também foi difícil pra você. E o tempo às vezes parece uma punição. Mas se tem algo que eu aprendi é que o amor dura muito mais do que a dor. E algum dia, quando você menos perceber, seu coração vai estar mais leve. E a sua vida cheia de cores outra vez. Talvez você até encontre alguém. E esse alguém talvez te ame melhor do que eu jamais pude. Esse é o presente que eu quero te dar. O espaço, as possibilidades, a liberdade que eu não conseguiria te dar de outra forma. Mas não se engana, Carolina. O meu coração ainda é teu e sempre vai ser. Cada música de amor será sobre você. Cada flor sobre a tua beleza. Cada calor sobre a tua presença. Cada pincelada sobre o nosso amor. E cada silêncio vai ser sobre a tua ausência.